Seu jutsu é somente uma brisa suave pra mim. Yes, sir.
Somente uma brisa suave pra mim. Decidido. Como pode ser?
Trouxe! Aí estamos! Pegue! Hora da decisão! Hora da decisão! O que pensa que está fazendo? Decidido. Eu tô tão feliz. Eu fui muito bem. Descuido. Melhor do que você.